Para passar para aí?
Primeiro pelotão, Colégio Municipal Padre Osvaldo, traz como subtema os benefícios da leitura. Especialistas afirmam que o indivíduo que desenvolve o hábito da leitura melhora o aprendizado, estimula o bom funcionamento da memória e eleva a capacidade de interpretar textos, ideias e acontecimentos. Consegue ter embasamento para suas conversas em diversos assuntos. Transformar a leitura em um hábito é tão urgente e necessário, tendo como base inicial a infância. Isso permite o desenvolvimento intelectual e ensina o caminho mais curto para o conhecimento. Torna essa atividade um prazer imensurável e de valor incalculável, que é o Colégio Municipal Padre Osvaldo, em seus 56 anos de construção, faz pelos cidadãos Luiz Gomense. Vamos aplaudir o Colégio Municipal Padre Osvaldo. A banda marcial do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos de Luiz Gomes é um grupo musical que visa oportunizar crianças e adolescentes a desenvolverem e valorizarem competências musicais, artísticas, sociais, humanas, possibilitando a construção de saberes e competências em distintas áreas de conhecimento. Teve sua criação em 2019 e participa frequentemente de desfiles cívicos. Conta com 70 componentes atualmente, considerando músicos, comissão de frente, corpo coreográfico e equipe de apoio. Tem como regente o atual professor Gustavo Gomes e como contramestre a professora Viviane Araújo. Como coordenador da comissão de frente, a banda tem enquanto responsável José Gustavo Vieira da Silva e Ivanara Kelly Campos Pinheiro, como coreógrafa e chefe das balizas. Como responsáveis, a banda também conta com a Secretaria Municipal de Assistência Social, Eliane Torres, e a coordenadora do CRAS, Maria Eunice. Thank you.
só, e pode dar um espaçozinho para trás, o pessoal aí, paredão de gente. Só um pouquinho de espaço. E já se aproximando o segundo pilotão, que é o CEMEI, São Francisco das Chagas. Apresenta o subtema, a magia dos contos de fada, como percussão na formação de pequenos vendedores. Os contos de fadas, vivenciados durante a infância, ajudam no desenvolvimento das crianças. Contar histórias para uma criança é uma forma de demonstrar afeto. Um ato simples como esse pode estimular o desenvolvimento psicológico, cultural, emocional, cognitivo e aguçar o gosto e o prazer de ler e ouvir histórias. Aplausos para o pilotão CEMEI. Terceiro pelotão, Escola Municipal Professor Dubas, viajando pela leitura com Ziraldo, importante escritor da literatura infantil juvenil, criou obras que abordam temas como humor, crítica de costumes, aventuras, dentre outros, dentro do cotidiano infantil. O projeto de leitura da escola está trabalhando os livros apresentados neste desfile. Destaca aqui o livro da professora muito maluquinha, O Menino Marrom, O Menino da Terra, Flitz, O Menino Maluquinho e os 10 Amigos. Quarto pilotão se aproxima. Escola Municipal Maria Fontes Rocha, Dona Maroca. A tradição do desfile cívico é um momento de reflexão, do qual favorece mudanças de ações cotidianas, e a leitura é um exemplo vivo de independência, fundamentado no livro A Bolsa Amarela, de Lígia Bojunga, que transmite a mensagem de despertar vontades através do ato de ler. Assim sendo, a Escola Municipal Professora Maria Fontes Rocha, Dona Maroca, tem a satisfação de agradecer aos seguintes escritores e escritoras: Adolfo Paulino, Antônio Cleonildo, Alzeni Pereira, Tia Criança, Antônio Roberto Fernandes, Ciro Leandro, Leide Maria, José Fernandes Filho, Jacione Bento, Gaudêncio Torquato, Jazenildo Ismael, Francisco Jacó, Marcos Antunes, Aparecida Pascoal, Dona Cidinha, Chiquita Torquato, Maria Bento, Lauraline Dantas, Sebastião Bento, Solange Batista, Paulo Bezerra Neto e Franklin Miguel, filhos de nossa querida Luiz Gomes. Agradecemos por tão grandes fontes de sabedoria registradas em seus livros. Mais aplausos. O quinto pilotão, Núcleo 1, Unidade de Ensino 1, Rafael Gomes de Lima, Unidade de Ensino 2, Raimundo Osvaldo Rocha, Unidade de Ensino 3, Hermógenes Batista, e creche pré-escola Nossa Senhora do Carmo. Subtema, a literatura infantil afro-brasileira. A literatura infantil afro-brasileira tem desempenhado um papel fundamental na preservação e valorização da herança ancestral afro-brasileira, permitindo que as pessoas negras se reconectem à sua origem e fortaleçam sua identidade. A utilização de diferentes textos pedagógicos, espaço de construção de conhecimento. Através dos livros escritos, negros têm a possibilidade de contar suas próprias histórias, mostrar a diversidade da comunidade negra, resgatar a necessidade africana e valorizar a cultura afro-brasileira.
a oferecer histórias e personagens com os quais eles podem se identificar. A escrita negra promove a valorização da cultura afro-brasileira e a construção de uma identidade positiva frente à sociedade. Por meio dessas histórias e vozes, a literatura negra brasileira evidencia a diversidade e a multiplicidade de experiências que formam a nação. Ela desafia a visão monolítica do Brasil, abrindo espaço para uma discussão mais inclusiva e representativa. E nós, que fazemos o Núcleo 1 de Ensino, esperamos que cada vez mais escritores e escritoras negros possam ter seus trabalhos reconhecidos e que suas vozes ecoem por toda a sociedade brasileira. Sexto Pilotão, Unidades de Ensino, do Núcleo 2. Escola José Paulino da Costa. Maria Umbelina, Osório Bezerra, São Francisco e creche pré-escola São Pedro, que compreendem o Núcleo 2. Trazem para este momento uma viagem fantástica pelo mundo da literatura, demonstrando a necessidade da leitura e da literatura para o entendimento e transformação do mundo. Evidenciamos assim para toda a comunidade local a necessidade de uma infância recheada de livros, dado que é de suma importância a presença da literatura em nosso meio desde nossos primeiros anos de vida, nos permitindo conhecer o mundo e o homem em sua plenitude, assim como viajar nas mais belas histórias encontradas em cada página de livro. Assim, destacamos aqui personagens que marcaram nossa infância e que ainda permanecem na infância de nossas crianças. Da mesma forma que enfatizamos a importância de alguns autores pioneiros na literatura infantil brasileira. Por fim, desejamos transmitir para cada Luiz Gomense presente a mensagem de que a leitura nos liberta e, como diz Ruth Rocha, leitura, antes de mais nada, é estímulo. Exemplo! Pode aplaudir! Sétimo pilotão. Ainda não, né? Chegando aí a banda marcial Raimundo Nonato da Silva. Essa banda surgiu em 2004 a partir da parceria do coordenador do grupo de jovens JuBC e o maestro Raimundo Nonato da Silva, quando observavam um grupo musical que tocavam percussão nas novenas durante as festividades de Nossa Senhora do Carmo da comunidade quilombola de Lagoa do Mato e Quati. Perceberam que no meio rural tinham muitos talentos que mereciam ter uma oportunidade. A habilidade e ritmo dos componentes da banda, unidos em Cristo, chamaram a atenção do maestro, que, vendo aqueles talentos, propôs dar aulas de flauta e percussão para crianças e adolescentes desta comunidade de forma voluntária. As aulas iniciaram e logo o grupo foi formado. A experiência deu tão certo que todos ficaram empolgados. Foram sendo formadas parcerias com a Capela Nossa Senhora do Carmo, Associação Mãe Nila, escolas e alguns amigos. Desta forma, conseguiram comprar uns instrumentos, fazer outros artesanais e pegaram mais alguns emprestados. Fizeram surgir deste modo, em 2005, a banda marcial, em homenagem ao seu idealizador, monitor e maestro. Todos os componentes da banda, por unanimidade, deram-lhe o nome de Banda Marcial Raimundo Nonato da Silva. Depois de formada, a Banda Marcial Raimundo Nonato da Silva realizou dezenas de apresentações por todos os sítios da
região e cidades vizinhas, tocando em eventos escolares, festas de padroeiro e desfiles cívicos. Nos dias atuais, a banda marcial Raimundo Nonato segue firme em seus objetivos de levar batida do seu batuque que contagia todos, mesmo utilizando instrumentos improvisados e emprestados, onde os seus membros sonham com instrumentos próprios. A referida banda está sob a coordenação da Associação Manila e tem à frente o seu presidente Lucenildo Santos e sua regência nos comandos da maestrina Viviane. Aplausos para a banda! Se aproximando o oitavo pelotão, pelotão da escola Bem Me Quer. A contação de histórias é uma forma lúdica de transmissão de conhecimento e um poderoso estímulo à imaginação, por auxiliar no desenvolvimento físico, cognitivo, socioemocional das crianças, que se destaca como uma importante aliada na educação. Considera-se uma das maneiras mais antigas de difusão de valores tidos como necessários para o estabelecimento de uma convivência harmoniosa entre os humanos. Assim, mais do que uma ação educativa prazerosa, ela proporciona a todos uma compreensão alargada do mundo, bem como a construção das identidades culturais via memória oral. Partindo desse pressuposto, a Escola Bem Me Quer apresenta nesse desfile o subtema A Arte da Contação de História na Formação de Leitores Independentes, apresentando a todos alguns dos diversos recursos utilizados na contação de história. Pessoal, por favor, pessoal, o paredão de gente aí, volta um pouquinho para lá, que vai formar os pelotões, o pessoal está chegando do outro lado, pode ficar lá na pracinha, viu? Todo mundo fica lá na pracinha que dá certo. Se aproximando, o oitavo pelotão da Escola Estadual Zé Fernandes, que se apresenta neste desfile 2024. Em sua primeira ala, a leitura e a imaginação. As crianças mostram com os livros que são capazes de despertar a criatividade. Representam as infinitas possibilidades que a imaginação proporciona. A leitura nos transporta a lugares distantes e nos faz viver aventuras incríveis. Em sua segunda ala, Era Uma Vez, representando o início de todas as histórias, os contos de fadas clássicos nos ensinam a sonhar e acreditar que, não importa o quão difícil seja a jornada, o final feliz é sempre possível. A terceira ala, Sonhando com o Futuro. Ainda bem lá atrás, vou aguardar um pouquinho para fazer a leitura quando aproximar mais. A terceira ala. A terceira ala, Sonhando com o Futuro, mostra que os livros são ferramentas poderosas que nos ajudam a sonhar, imaginar e amoldar o futuro. Escola Estadual Zé Fernandes, há 37 anos transformando vidas e construindo o futuro. Nono pelotão se aproxima. Escola Estadual Coronel Fernandes, subtema: mediando conhecimento e construindo caminhos para a autonomia. Certa vez disse Ruth Rocha: leitura antes de mais nada é um estímulo, é um exemplo. Nesse sentido, o centenário da Escola Estadual Coronel Fernandes
berço da educação Luiz Gomense, vem ao longo dos anos realizando um incansável e importante trabalho de incentivo à leitura, à pesquisa, à ciência e à arte, promovendo ações que oportunizam os nossos alunos o contato com a literatura e a pesquisa. A escola conta com a Biblioteca Jorge Amado, a primeira biblioteca escolar de Luiz Gomes, com amplo acervo e um trabalho diário das nossas professoras bibliotecárias, incentivando os nossos alunos a construírem o hábito de ler. Além da leitura diária, a escola realiza anualmente a Semana Literária e Mostra de Ciência. Já contamos com 9 edições desse grandioso evento que mobiliza toda a escola e a comunidade, promovendo o acesso à leitura e pesquisa de grandes nomes da literatura nacional e local. Dentre esses projetos de leitura e pesquisa, chegamos à FEBRACE, maior feira brasileira de ciência e tecnologia do país, com o projeto A Arte do Mosaico com Suas Cores e Formas nos Resgate Histórico da Cidade de Luiz Gomes. O citado projeto envolveu pesquisa, leitura, cultura local, arte e história. Vencemos o concurso de frases promovidas pelo MEC e a Nestlé por 2 vezes, sendo nossos alunos e professores recebidos no Palácio do Planalto pelo presidente da República e pelo ministro da Educação. Nossos alunos foram finalistas na 15ª DIRED em 3 concursos de redação do projeto Jovem Senador, sendo um terceiro lugar, um segundo lugar e um segundo lugar. Como escola, reconhecemos a leitura como alicerce da sociedade do conhecimento, pois promove a libertação do pensamento e a prática da cidadania. Viva o Brasil! Viva a nossa independência! Chegando o pilotão da FUNFEC. Décimo pilotão, Fundação Francisca Fernandes Claudino FUNFEC. Desfile cívico 7 de setembro de 2024. Subtema: Luiz Gomes na literatura. A FUNFEC traz para o desfile deste ano a história de Luiz Gomes e das pessoas que criam diariamente diferentes formas de relações sociais, construindo e perpetuando as tradições e culturas deste chão. Dentre tantos nomes da nossa literatura, passam pelo nosso pelotão Terra do Bom Jesus e Luiz Gomes, de Roberto Fernandes. Discursos e Reminiscências, Zé Fernandes, de José Fernandes Filho. O Livro dos Afiguráveis, de Franco e Jorge. O Aprendiz de Benzedeira e Flores de Maio, de Ciro Leandro. História de Luiz Gomes, de Adolfo Paulino. A Tragédia na Serrinha e os Feitos de Padre Oswaldo de Jacó Oliveira. A Vida Após a Morte de Clarissa, de Lauraline Dantas. Não podemos esquecer de tantos outros nomes que pregaram na história desse município a sua arte, como José Pinto, Marcos Antunes, Maria do Socorro Bento, Aline Bento e Jacione Emily. 11º pelotão, o esporte na educação. A melhor estratégia de uma nação é investir na educação e no esporte. O esporte pode ser uma ferramenta poderosa para aprimorar a educação de forma abrangente, para desenvolver competências socioemocionais, tema tão relevante e urgente nas discussões atuais de todos os agentes do ecossistema educacional, que traz a escolinha de futebol formada por crianças e adolescentes do nosso município.
alunos do Colégio Municipal Padre Oswaldo que ganharam a medalha de bronze nos Gernes deste ano de 2024. Se aproximando o 12º pelotão, Escola Estadual Mariana Cavalcante. Neste 7 de setembro de 2024, faz uma importante homenagem à professora Solange Batista da Silva, com o tema Marisol, enaltece seu trabalho como professora de linguagem portuguesa da escola. Tia Solange, como sabedoria e humanidade, consegue transformar o sonho acalentado na literatura afrodescendente de Conceição Evaristo, de Jamila Ribeiro e Carolina de Jesus, em realidade. Em suas aulas, ela está sempre alimentando o prazer de ler para a construção de um mundo melhor e mais justo. Quem tem de um livro, tem uma estrada, escreveu Carolina de Jesus. Quem tem uma Solange, tem o sol a iluminar as leituras da vida. Pois com sabedoria e humildade, que transborda dia sol, consegue transformar o sonho acalentado na literatura afrodescendente de Conceição Evaristo, de Jamila Ribeiro e Carolina de Jesus em realidade. Quando Djamila Ribeiro questionou quem olhará para a menina negra que odeia seus cabelos, certamente ela esperava em professores como tia Solange para refletir sobre as suas duras condições enfrentadas pelos afrodescendentes. Solange é do quilombo e, apesar de sua pele clara, ela é descendente culturalmente daquelas negras da comunidade de Lagoa do Mate e Coati. Ela fala com muito orgulho daquelas mulheres: Maria Nova, sua madrinha, Mãe Nila, Chirrila, Bixica, Mãe Nila, Eduarda, Rafaela, Nájila e tantas outras que marcaram sua história de vida. Porque assim como Conceição Evaristo está em seus personagens de olhos d'água, Solange está nas negras do Coati. No Mara, ela desenvolveu projetos de ciências baseados em leituras de grandes obras literárias. E na luta do cotidiano dos estudantes de nossa escola, aqui podemos citar o projeto sobre a palma forrageira, quando tudo começou, tanta ciência e premiações em feiras regionais e nacionais. O projeto Negros, Raízes Afrodescendentes das Comunidades de Lagoa do Mato Coati resultou no reconhecimento da comunidade como remanescente de quilombola pela Fundação Palmares. Em suas aulas, ela está sempre alimentando o prazer de ler para que sonhos se realizem, para que vidas sejam salvas e para que o amanhã seja menos desigual. Nossa gratidão e homenagem à professora Solange Batista da Silva, o sol do Mara. Muito bem, aplausos para a Escola Estadual Mariana Cavalcante. Agora teremos tia Solange, a grande homenageada merece toda essa homenagem e, é claro, muitas outras, muito mais homenagens, tia. Obrigado por tudo, pelo seu trabalho na educação do município de Luiz Gomes. Seus jovens, adolescentes, professores, nosso muito obrigado.
Não, só tem a... Não, nós temos a nossa. Mas vocês não pensaram que tinha nada. Não tem mais escola, não tem vida por Oxum. Sol, Vila Roma, Porra e Glória, a Rainha Marisol. Aplausos para Marisol. O primeiro vai ser a do Buda. Ainda teremos as apresentações, são poucas, 3 apresentações apenas. Agradecendo à Polícia Militar pelo apoio também no evento, pela segurança. Professora Sheila também aí na organização desse momento especial. Tia Solange recebendo essa homenagem especial da Escola Estadual Mariana Cavalcante. Tia Solange está ali agradecendo pela homenagem. A gente aqui agradece por esse grande trabalho na educação. Obrigado, Mariana Cavalcante. Já se preparando aí para a sua apresentação, os alunos da Escola Municipal, Professor Dubas. Professor Dubas, depois teremos a apresentação da Escola Estadual Coronel Fernandes. Enquanto a apresentação chega, eu gostaria de convidar aqui para fazer o uso da palavra em agradecimento pelo belíssimo desfile a nossa secretária municipal de educação, Ana Gracilda. Cumprimentando o prefeito Tutuca, secretários, diretores das escolas, supervisores, professores, alunos e pais de alunos. Enfim, toda a comunidade que se faz presente. Em nome das secretarias de educação, cultura e assistência social, parabenizamos a nossa pátria Brasil neste 7 de setembro, data que celebramos nossas conquistas enquanto território e cidadãos que constroem uma história de diversidades culturais. Amar a leitura é viver a verdadeira independência. O tema deste momento cívico tem grande relevância na vida de todos nós, por nos proporcionar uma viagem ao passado, presente e imaginar um futuro de equidade para todos. Ler é viver através dos pensamentos, sonhos e realidades. É partilhar ideias através das palavras. É exercitar a alma. É coexistir com a história sobre o ser humano. É ler é conhecer. Nos oportuniza conhecer e somar as ideias da humanidade. A leitura é uma importante ferramenta na construção de uma nova ideia que alavanca o desenvolvimento do indivíduo. Com este pensamento, as escolas municipais, estaduais, particular e FUNFEC trabalham e vieram mostrar neste ato que a leitura abre e amplia horizontes, conduz a sociedade ao conhecimento das suas diversas formas. Aqui, agradecemos ao prefeito Carlos Augusto pela dedicação às atividades da educação, à secretária e todo o corpo que faz a assistência social, a cultura, as escolas municipais, estaduais e particular, FUNFEC, a escolinha do esporte, pelo empenho em tornar todos, em tornar este momento. As secretarias que estiverem envolvidas direta e indiretamente no evento, aos pais, enfim, toda a equipe organizadora, sem a cooperação de vocês, o evento não seria possível. Um especial agradecimento à banda marcial do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, de Luiz Gomes, e a banda José Nonato da Silva, do Quilombo Lagoa do Mato Iquati. A todos vocês que estiveram neste momento, a nossa gratidão. Muito obrigada. E viva o Brasil! Palavras da secretária de Educação, a senhora Ana Gracilda. Vamos à apresentação, nesse momento,
da Escola Municipal Professor Dumas. Pode aplaudir. Escola Municipal Professor Dubas. Próxima apresentação é da Escola Estadual Coronel Fernandes. Professor Franklin Miguel Fernandes, diretor da escola, aí conduzindo essa próxima apresentação, que é o discípulo do Padre Oswaldo, com certeza, com todo orgulho. Agradecendo a presença do prefeito Carlos Augusto e todo o corpo administrativo da Prefeitura Municipal de Luiz Gomes, Feliciano Neto, secretário de administração, diretores, professores, professoras, diretoras, a todos o nosso muito obrigado. Deixa eu me apresentar, que eu acabei de chegar, depois que me escutar, você vai lembrar meu nome. É que eu sou de um lugar onde o céu molha o chão, céu e chão gruda no pé, amarelo, azul e branco. Deixa eu me apresentar.
força que eu tenho guardado. O peito tá escancarado e não tem medo, não. Não tem medo, eu canto pra viver. Eu vivo o que tenho cantado. A minha voz é meu império, a minha proteção. Eu vim pra te mostrar a força que eu tenho guardado. O peito tá escancarado e não tem medo, não. Não tem medo, eu canto. Aplausos para a apresentação da Escola Estadual Coronel Fernandes, Alô Miguel, professora Márcia, demais professores, alunos. Nesse momento teremos, para finalizar esse momento especial, a execução do hino da independência do Brasil. Antes do hino, teremos a apresentação das balizas da banda do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos. Destaque aí na banda para o garotinho do Saúl. Valeu, Saúl!
Merece todos os aplausos. Quem aí pode chamar já? É mais uma? É a dança das balizas. A parte que eu acho mais bonita. Todas são lindas, mas... O Venara aí à frente, com todas essas meninas lindas. Lindo de ver. Agradecendo de antemão aqui a toda a banda, Eliane Torres e toda a equipe da assistência social. Agradecendo a presença de Valdirene Joaquim, direto de Brasília, aqui para o desfile. Thank you.
Salve de palmas para a nossa pátria. A todos, muito obrigado em nome da Secretaria Municipal de Educação, em nome da Prefeitura de Luiz Gomes. A todos o nosso muito obrigado, esperamos estar aqui no próximo ano para mais um 7 de setembro, que Deus abençoe nossas vidas e que no próximo ano possamos estar mais uma vez aqui nesse belíssimo desfile.